Olha só essa bota feminina da marca Copenhagen que você encontra aqui na Almeida Agropet. Olha só os detalhes nas costuras dessa bota. Um produto em couro, o solado, gente, antiderrapante. Maravilhoso, um produto realmente top do mercado que você encontra aqui na Almeida Agropet. Lançamento 2017 de R$ 590 por R$ 390 à vista. Corre aproveitar, tem mais opções para você escolher. E, gente, é claro que chapéu também na marca Pralana. É marca realmente conceituadíssima que você encontra aqui a partir de R$ 119,90. Agora, moletom, então, é para fechar mesmo, para você correr para cá e aproveitar qualquer moletom por R$ 84,90, gente. Aqui na Almeida Agropet, que fica na rua Sebastião Aleixo da Silva, 229, a 30 metros da Flor do Amor. O telefone aqui é o 3239-1493. Tudo para pequenos e grandes animais e tudo mais que você imaginar, você encontra aqui na Almeida Agropet.